Fala pessoal, aqui é o Guilherme Gamer e hoje vamos comer o salgadinho mais apimentado do mundo. Eu não sei se é o mais apimentado, mas vamos ver, né? Ó. Takis. Não sei como se pronuncia isso, mas só pode experimentar ele. Bom, esse daqui é o... esse daqui é o mais ardido. Aqui, ó, no extremo. Então, vamos ver, né? Sem mais delongas, só bora. O cheiro é bom. É meio ardido, mas é bom. Não achei extremo não, é de boa. Ó. É de boa. Talvez porque eu tô acostumado a comer coisas apimentadas. Mas é bom. A textura parece de Doritos. Tá começando a ficar mais apimentado. Pra mim é de boa. Ó, aqui ó. Esse daqui é o salgadinho, ó. Tem uma textura de Doritos. O gosto é ardido. É claro, você ia achar o quê? É um salgadinho ardido, você vai achar o quê? Que tem gosto de quê? Água? É muito bom. Se você quiser provar e falar se é muito ardido, porque eu tô comendo esse daqui no extremo. E pra mim tá de boa. Acho que eu já tô acostumado a comer coisa apimentada. Tá ardido, mas eu aguento. Quanto mais eu como, mais ardido fica. Mas tô aguentando. Também tem outros sabores, que é o Explosão, que é menos ardido do que esse. E tem o Hot Chili, que é menos ardido do que esse. Ou seja, eu tô comendo o mais ardido. E eu tô aguentando. Eu consigo resistir a esse tipo de salgadinho. Bom, falam que é o mais apimentado do mundo, né? Agora começou a ficar mais ardido. Como esperado. Nossa. E ainda que tô sem beber água, fazendo esse desafio aqui. Tá quente. Tá ardido. Mas tá quase no final. Tá quase no final. Tá começando a ficar bem mais ardido. Muito mais. Mas eu aguento. Nossa.
Realmente é bem ardido. Mas ainda não acabou. Nossa. Tá muito ardido, mas eu não consigo parar de comer. Daqui a pouco começa a sair fumaça pelas minhas orelhas e eu viro um dragão e começo a cuspir fogo. Imagina, eu começo a cuspir fogo agora. Tá muito ardido. Realmente tá no extremo, né? Quer que eu espere o quê? Que seja só um salgadinho sem gosto de ardido? Aí não dá, né? Nossa. Calma que eu ainda aguento. Ó, a cor dessa calça combina completamente com o fundo aqui. Da hora, né? Onde está a minha perna? Achou! Esse é o último. E ainda sobrou uns pedacinhos, né? Uns farelos, né? Que eu vou comer. Acabou. Acabou, eu consegui. Sem beber um copo de água, sem beber nada, eu consegui fazer esse desafio. Agora, esse foi o vídeo, pessoal. Agora, tchau. Vou lá beber uma água que eu não tô mais aguentando. Falou!